Fala, meus queridos, tudo certinho? Giovanni aqui, trazendo para vocês mais um vídeo. No vídeo de hoje eu venho atualizar o canal, né? Faz 27 dias aí que eu não posto nada aqui nesse canal, né? Conversar com vocês um pouco sobre o ramo, conversar com vocês um pouquinho sobre como tá o movimento aqui na loja. A verdade é que eu tô um pouco saturado, tô um pouco cansado do próprio YouTube, tá? De produzir vídeo, parece que não, mas cansa, tá? Tipo, todo dia fazendo vídeo, eu tenho outros canais também, acabo cansando, tá? Mas uma coisa que eu quero conversar com vocês, eu gostaria muito que quem tá no ramo comentasse também, por favor, né? Peço por favor que vocês comentem. Como que tá o movimento, cara, na região de vocês? Porque aqui, novembro foi muito ruim, tá? Nem parecia novembro. E esse início de dezembro também tá bem fraco. Apesar que hoje, graças a Deus, no dia de hoje tá bom, né? Tá bacana até. Agora, meu, nem tá aparecendo dezembro, nem tá aparecendo final de ano. Fornecedores falando que tá ruim. Pra vocês terem noção, todos os anos sempre falta lata e litrinho na Ambev. Esse ano tá pra você comprar litrinho e lata na Ambev tranquilamente. Os próprios vendedor veio aqui e falou isso pra mim, ó, todo ano falta. Você viu que esse ano já não tá faltando? Tá tendo, porque o pessoal não tá comprando, certo? A minha cidade aqui é uma cidade com cerca de 70, 60 e poucos mil habitantes. É uma cidade que está crescendo, né? Principalmente a região aqui perto da loja. Só que, cara, não está comportando a quantidade de concorrência que tem, cara. Está abrindo uma distribuidora gigante no centro da cidade, certo? Muito grande mesmo, investimento alto. Abriu outro esses dias. Fora as que já eram consolidadas, aí mercado grande abriu um outro esses dias. E queira ou não queira, vai concorrendo. Por mais que o ramo seja um ramo extremamente quente, né? Tenha bastante movimento, bastante saída, bastante variedade para se vender, né? Todo mundo acaba vendendo. Cara, chega uma hora que a conta acaba não fechando, certo? Então eu venho percebendo bastante isso. Aqui na loja o movimento caiu bastante, tá? Caiu bastante mesmo. Vamos ver esse final do ano aí. Mas vamos levando, né? Vamos levando. A geladeira tá tudo vazio, que eu tô esperando reposição, certo? Esperando também reposição do salgadinho, que o vendedor da Alma Chips não tá passando aí. Mandei mensagem falou que vai passar amanhã. E o outro salgadinho também. E tamo indo devagarzinho, cara. Mas eu não sei não, hein? Eu vou ser bem sincero pra vocês. Se continuar desse jeito que tá as coisas, com esse movimento que tá fraco, e acabar, tipo, aumentando mais a concorrência ainda. Eu sei que o pessoal tá sem dinheiro também, é uma coisa que eu vejo que o pessoal anda reclamando, né? O pessoal tá com um pouco de receio de como vai ser as coisas para ano que vem, né? Não sei, questão de governo. Bom, eu não entendo muito, também não fico falando muito sobre esse tipo de coisa, né? Mas eu sei que o pessoal tem gente falando que tá com medo de gastar dinheiro, né? Tem gente falando. Até quem tem loja grande reclamando, sabe, falando que caiu bastante o movimento. Ano que vem, se continuar desse jeito, eu vou ter que, sei lá, vender, fechar. Não sei não, cara, porque o tempo que eu fico aqui, eu posso estar fazendo outra coisa que o meu tempo acaba sendo mais caro eu ficando aqui do que, tipo, do que acaba sendo mais caro pra mim ficar aqui do que se não tivesse aqui, entende? Que eu consigo mexer com a internet, fazer outra coisa, sei lá, entende? Agora a loja em si, eu vou falar pra vocês, não tá bom não. Tava indo muito bem, a Lê tinha acabado de sair daqui da loja, né? Tinha dado uma engrenada boa, tava vendendo bem, consegui estruturar bem, só que, nossa, novembro, cara, novembro foi desesperador. Belezinha? Por favor, comenta aí como que tá na região de vocês. Se é só aqui, se for só aqui, eu vou ficar um pouco preocupado, né? Mas é isso daí mesmo. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu e falou!